Desde que o crime aconteceu, né, no dia 5 de agosto, a Polícia Civil não parou de investigar o caso e hoje o delegado responsável pelas investigações apresentará a conclusão do inquérito policial que investigou o homicídio. Dois envolvidos foram indiciados por homicídio qualificado, sendo que um deles ainda está foragido. Esse crime que aconteceu em um prédio comercial ali no centro de Goiânia, né? As câmeras de segurança registraram quando o suspeito entra, chama o elevador, vai até o 12º andar e atira. O alvo dele era um funcionário de uma empresa de empréstimos que funcionava ali no local. Portanto, hoje a gente tem a conclusão do inquérito e o delegado vai apresentar os suspeitos e quem foi indiciado, Nayara.